Para você uma maravilha ou uma delícia, uma maravidelícia, um pãozinho super, hiper, mega, ultra macio. Vocês não vão acreditar como é fofinho. E ele tem assim uma coisinha em cima que deixa ele mais delicioso, que vocês vão ver no vídeo. Se você ainda não se inscreveu, se inscreve, porque aqui tem muita gostosura. Compartilhe as nossas receitas e deixa, ó, vários joinhas para incentivar o nosso canal. Vem, vem comigo tomar um café da tarde com esse pãozinho delicioso. Vamos começar o nosso pão delícia colocando no recipiente todos os ingredientes. O leite, uma xícara de chá, 1/4 de xícara de chá de óleo, 2 colheres de sopa de açúcar, 1 envelopinho de fermento biológico seco, que são 10 gramas, e 1 colher de chá de sal. Eu nunca coloco o sal diretamente sobre o fermento, coloco um pouquinho separado. Começa a misturar, acrescenta 2 ovos. Mistura bem. Vamos colocar pouco a pouco a farinha de trigo. Coloca 2, 3 colheres, mistura. E aí vai colocando e mexendo. Nessa receita eu estou usando 2 xícaras de chá de farinha de trigo. É importante colocar pouco a pouco, tá? Finalzinho da farinha de trigo. Essa massa ela fica com consistência mole mesmo, tá? Prontinho. A massa ainda fica assim grudando um pouquinho na mão, mas é isso mesmo. Dá uma juntadinha, cobre, leva para um lugar bem quentinho e deixa descansar por 1 hora que ela vai dobrar de volume. Massa crescida. Vamos começar a modelar. Passa um pouco de manteiga nas mãos, principalmente nessa parte aqui. Uma colher. E aí pega uma porção. E dá uma modeladinha assim. O tamanho você é que vai decidir, tá? Eu já deixei uma assadeira untada e enfarinhada pra gente deixar os pãezinhos. Os pãezinhos já foram modelados, eu vou deixar coberto e deixar descansar por mais 1 hora para dobrar de tamanho. Depois de 1 hora, olha que belezinha! Vou levar para o forno, que já está previamente aquecido a 180 graus, por 10 a no máximo 15 minutos. Esses pãezinhos eles não podem ficar muito dourados. Depois de 15 minutinhos no forno, eu retirei os pães. Vou pincelar manteiga derretida. E aí, vamos colocar queijo parmesão em cima e voltar ao forno para esse queijo derreter e gratinar em cima do pão. Já imaginou a delícia? Eu já tô salivando. Olha, que maravilha de pãozinho, acabou de sair do forno. Por isso que no primeiro
tempo de forno, a gente não pode deixar ele muito dourado, porque tem essa etapa do queijo. Ai, tá super quente. Gostaram? Maravilha de pãozinho, hein? Pro café da tarde vai combinar muito bem. Quero saber quem é que vai comer esse aqui comigo. Um beijo, te aguardo no próximo vídeo.